do dia e todo o sítio está feliz. Se você está contente, bata palmas. Se você está contente, bata palmas. Se você está contente, quer mostrar a toda a gente que você está contente, bata palmas. Se você está contente, bata os pés. Se você está contente, bata os pés. Se você está contente, quer mostrar a toda a gente que você está contente, bata os pés.